tá. Eu achei que tava alto o start. Ah, tá. Então entra. É, então eu fiz tudo que a gente fazer o. Então tudo que a gente fazer o que quiser. Acho que tem que dar uma refrescada. Fala aí, pessoal do YouTube. Olá, pessoal do Facebook. Ah, tá, tá. Não, mas eles estão com áudio, né? Tá inserindo os instantes, estão com áudio todo mundo. Tá, tudo bem. Aí depois a gente roda aqui e a gente. Então, tá, pessoal, isso é. Não, não, a ideia é fazer isso. A ideia é fazer assim mesmo. A ideia é fazer. A ideia é fazer. Entrar. E a gente dá uma olhada como tá, dá uma olhada como tá saindo, se tá saindo tudo ok, se tá tudo aí. Aí a gente cobra de tudo que a gente faz. Inclusive. Começou a vinheta de novo? Fala, pessoal! Tudo bem? Estamos de volta no podcast da Mancini. Que episódio é hoje? É quinto episódio? Sexto. Sexto episódio, isso aí. Muito bem. Hoje teremos a doutora Lilian Fiorelli falando sobre medicina integrativa. E, mais uma vez, temos a participação da doutora Júlia, neuropsicóloga da equipe Mancini. Boa noite, gente. E cadê a doutora... Cadê a... A doutora Priscila não chegou ainda? Então tudo bem. Então nós vamos bater um papo aqui. E quem está aí já participando com a gente ao vivo, vai falando para a gente se o som está ok, se está dando delay, se não está. E o que, que vocês estão achando desse lance que está rolando na Ucrânia, né? Ai, não fala nisso. Já te deu uma depressão? Já te deu um aperto? Eu não tinha visto ontem à noite. Eu estava indo dormir já. Já tinha dormido, na real. E eu vi quando acordei, foi a primeira notícia que eu vi, assim, sabe? Eu também não vi ontem, eu só vi hoje. Também só vi hoje. Sem querer acreditar? Medo de respingar aqui? Não, claro que vai respingar. Não tem dúvidas que vai respingar. De um jeito ou de outro, né? Mas é assim que começam as guerras mundiais. Com conflitos... Com conflitos... E já tá claro, né? Um já tá, os Estados Unidos e... A Rússia já estão se atritando faz tempo. A China, caças da China sobrevoaram Taiwan hoje, invadiram espaço aéreo de Taiwan, mostrando que a China não está a fim de paz, está a fim de pegar expandir seu próprio território também. Realmente, a doutora está aí, vamos lá. Doutora Priscila Fiorelli está nos ouvindo. Manifeste-se. Tudo bem? Alô, alô. A gente não tá com áudio, você. Você tá me ouvindo? Inclusive, falando em China, tá o Falei alguma o coisa no celular? O seu áudio tá vindo pelo celular, Priscila. Não, mas não tá saindo o áudio aqui. Liga de novo pra ela. No celular. Falando em China, Taiwan, né? Que várias técnicas integrativas da medicina vieram, inclusive. Ô, Si. Não, precisa desligar ali, ó. Pra diminuir o ruído. Obrigado. É, você viu? É diferente o poder. Não, mas realmente eu vou trazer convidado aqui pra falar sobre isso. Acho importante. É, eu vou trazer convidado aqui, eu quero trazer o Kukie, que é um cara que é especialista em segurança, é um cara do... É um político do Partido Novo, mas é um cara que é especialista em segurança, fala dessas coisas.
Falando pra ti de novo, semana que vem, acho que é semana que vem já, vem o Vinícius Poit aqui, que é deputado federal pelo Partido Novo. É, semana que vem, dia 3, deputado federal pelo Partido Novo, e é um cara super legal. Ele é pré-candidato a governo de São Paulo pelo Partido Novo. E é um cara que tem uma visão super moderna da política. Então a ideia é ele vir aqui mesmo para falar jeitos da gente se manifestar politicamente, jeitos das pessoas, jeitos modernos das pessoas se organizarem politicamente, porque realmente é uma coisa difícil, né? Porque a gente reclama dos políticos, reclama da política e não sabe o que fazer com isso, né? Não sabe como se organizar, né? A gente acha Medo que de não saber para onde ir, né? A gente quer ir para algum lugar, mas é, o que que você faz, né? Se a gente sabe, porque todo mundo sabe os maus políticos quem são, né? Ninguém olá, fala. testando. Aê, Agora muito sim. bem! Tudo bem, Priscila? Olá, tudo bem, Renato? Legal, muito obrigado por participar do podcast. Boa noite, bem-vinda. É um prazer enorme ter você aqui. Eu queria começar o nosso bate-papo sabendo um pouco da tua formação. Você é geriatra, é isso? Então eu tenho aí uma formação integrativa mesmo. Eu tenho formação médica no Hospital das Clínicas, em geriatria, fiz também especialização em acupuntura. E ao longo da minha trajetória, eu senti aí a necessidade de buscar algo a mais para poder cuidar, mesmo fazendo a acupuntura. E aí que eu fui fazer uma pós-graduação lá, entendi saúde integrativa, e hoje eu atuo com essa forma de cuidado. Quer dizer, a tua especialização já é em medicina integrativa, é isso? E é, formação, eu trabalho na coordenação da pós-graduação de saúde integrativa e bem-estar lá no Einstein. Nossa, eu tô ficando muito velho, porque. Não, porque eu nem sabia que tinha especialização em Essa medicina possibilidade. integrativa. Então a próxima pergunta é exatamente o que é medicina integrativa. Né? O meu chamado pro pessoal em casa foi exatamente, ó, você sabe o que é medicina integrativa? Não sabe? Vai descobrir. Vai Né? Então nós descobrir. vamos descobrir agora o que é medicina integrativa. Bom, essa é uma pergunta um pouco difícil, na verdade. Existe um grande estudo sobre essa área que vem se desenvolvendo aí ao longo do tempo, tanto que antes do nome eles diziam que era a medicina alternativa e complementar, e ao longo do tempo eles foram percebendo que esse nome alternativo, ele remete a você fazer alguma coisa não convencional em detrimento daquela convencional, e viu que isso não tinha benefício. E aí que foi surgindo essa ideia de que o alternativo, ele não é uma boa prática, e sim o integrativo, o integrativo e complementar, é você Entendi. fazer uma prática junto daquela que você já está tendo aí de convencional. E Legal. aí. Deixa eu só entender, Rossi, acho que talvez a distância do microfone. Talvez está muito perto. Estão me ouvindo? Tô te ouvindo. Aí mudou para integrativo e porque é o não convencional, mas é ainda o que tem é que é baseado em evidência, é isso? Isso, e foi começando a ter várias pesquisas em relação a isso, inclusive um dos principais lugares é o NIH, que tem bastante estudos em relação à saúde integrativa, e justamente eles mudaram o nome agora para saúde integrativa e não medicina integrativa, pensando que é mais do que remédio, mais do que uma abordagem necessariamente de um médico, mas é uma abordagem interdisciplinar e que você reforça a relação do profissional com o paciente, aumentando a autonomia para que ele possa desenvolver o seu cuidado através de práticas
desde estilo de vida, outras terapias que possam ter benefícios, como por exemplo, meditação, yoga, Que e isso legal. buscando realmente uma saúde. A gente vai além da doença, né? Porque a gente vai também para o bem-estar. Que legal. Lembra até um pouco do podcast que a gente fez sobre medicina de estilo de vida, né? Querendo É, ou não, tá veio. bem Você, ali ligado. ela é colega da Fê. É, a Fernanda Gomes de Melo. Aliás, que foi a Fernanda que indicou ela, né? A Fernanda Gomes de Melo. Veio aqui, participou do podcast. Você conhece ela, né, Priscila? Foi ela que te indicou. Tá com delay? Desculpa, não consegui entender. Não, a Fernanda Gomes de Melo que te indicou para vir aqui. Você conhece ela, não conhece da que faz medicina de estilo de vida? Sim. A Fernanda, inclusive, foi da minha turma lá na pós-graduação. E a medicina do estilo de vida, ela é uma forma de abordagem integrativa. Isso que é uma coisa interessante, porque a integrativa, ela é muito mais uma abordagem que inclui muitas outras. Inclusive, o estilo de vida, a medicina do estilo de vida, que a gente tem essa abordagem também, faz parte da saúde integrativa. Nossa, que interessante. E atualmente os médicos da saúde integrativa, ou os profissionais, né, que eu imagino que tem outros profissionais de saúde de outras especialidades também, eles atuam mais aonde? Eles atuam no consultório, eles atuam no hospital, como é que é isso? Porque eu imagino que as pessoas que estão assistindo a gente, elas achem isso uma boa ideia. Não, pô, tem um médico que além de cuidar das minhas doenças, da minha pressão alta, do meu diabetes, vai me ajudar a fazer práticas de yoga, de meditação, de tratamentos não medicamentosos, de repente eu tô com uma dor, em vez de tomar um remédio, faz acupuntura. Como é que se distribui? Onde que vocês estão? Lugares. Tá. Na verdade, o que que acontece? O profissional que tem essa abordagem integrativa, por não ser uma especialidade, não é uma especialidade, nem uma especialidade médica, nem uma especialidade de algum profissional específico de saúde, essa abordagem pode ser usada com qualquer profissional de saúde. E como que você se vê colocando essa abordagem? Aí eu vou dar alguns exemplos que você falou em relação aos ambientes de cuidado, e existem alguns ambientes que esse profissional pode estar. E começa no, por exemplo, no ambulatório mesmo, num consultório que pode ser um profissional como um psiquiatra, né, como um psicólogo, como um profissional que tenha já sua abordagem, né, sua especialidade, então, eu geriatra, algum outro profissional, e que você coloque essa abordagem dentro do seu cuidado. Que você pode trazer os conceitos base, que é da comunicação, da empatia, de você trazer mais autonomia, poder desenvolver o autoconhecimento para que a pessoa possa fazer decisões conscientes sobre o seu próprio cuidado. Então, essa abordagem, são habilidades pessoais mesmo que a gente tem, isso também faz parte. E claro, você Legal. pode usar também como uma forma de práticas integrativas no consultório, como por exemplo, eu faço acupuntura, em meditação. Você pode fazer isso dentro do consultório. Um médico, ou então outro profissional de saúde, um psicólogo, um nutricionista, educador físico, pode usar isso no atendimento individual da pessoa. Qual Isso que é o também. impacto? Qual que é o impacto dessas práticas na saúde do doente? Por exemplo, meditação. O que que isso muda na saúde do cara? Isso, na verdade, agrega as práticas
integrativas, a abordagem integrativa, como eu disse lá no começo, ela tá para agregar, né? Ela tá para você fazer junto do seu tratamento convencional. Isso quer dizer, se você está, por exemplo, acompanhando um paciente com pressão alta, aí o paciente com pressão alta, você vai orientar, se você precisar tomar algum remédio, vai prescrever um remédio, vai fazer exame, se precisar fazer alguma intervenção maior, que seja fazer um cateterismo, qualquer coisa que seja necessária aí, do ponto de vista cardiovascular, vai fazer. Mas agrega muito se você associar, por exemplo, a meditação. Inclusive, tem um estudo que foi feito até pelo Dr. Curiati, lá do Hospital das Clínicas, que ele chegou a acompanhar pacientes com insuficiência cardíaca e fez uma otimização da medicação, quer dizer, deixou os remédios na dose adequada, digamos assim, do acompanhamento do paciente com insuficiência cardíaca. E aí depois ele fez uma intervenção com meditação. E ele conseguiu ver uma resposta positiva em relação ao equilíbrio do nosso sistema, que é chamado sistema autônomo, né? Aquele simpático e parassimpático. E geralmente pacientes com pressão alta ou que tem alguma condição cardiovascular, ele às vezes tem uma ativação maior do simpático, que é aquele do luta e fuga de você ficar, aumenta a pressão, né, aumenta a frequência cardíaca, e com a meditação isso pode fazer um melhor equilíbrio do controle da pressão, do controle do estado do estresse, que também é um grande influência, né, em todas as doenças crônicas, como pressão alta, diabetes. Então ele está aí como uma forma realmente de agregar ao tratamento. Muito legal. Eu aprendi com um especialista em mindfulness que o mindful eating, que é você aplicar a técnica do mindful na hora de comer e estar totalmente presente ali, né? Totalmente atento, atenção plena, faz com que você consuma 20% menos calorias na refeição, né? Então, às vezes a pessoa ela quer comer menos porque ela está tentando perder peso, mas ela quer comer menos se sentindo saciada, né? Porque ninguém gosta de passar fome, né? E o Mindful Eating ajuda a fazer isso. Poucas pessoas conhecem isso, poucas pessoas aplicam essa técnica, né? Acho que é uma coisa que todos os médicos poderiam aprender para ensinar para os seus pacientes, né? A gente consegue ver essa medicina integrativa, a saúde integrativa, né, como foi dito, em vários lugares. Assim, eu lembro no IPQ, lá no próprio IPQ, no Hospital Dia Adulto, eles têm acupuntura, tai chi chuan, gente, dança, para agregar. Eu acho que é isso, né? Não é para... começaram a entender que não precisa separar, né? Ou você faz tratamento médico, medicamentoso, ou você faz sua acupuntura, sua meditação. Tem como você juntar isso. Isso me lembra muito o trabalho que a gente faz até como psiquiatra e psicólogo, né? Tem gente que fala que só psiquiatra funciona. Só terapia funciona. Eu acho que... Com certeza. Isso é questão desse que o Ana falou, do mindful eating, né, que você também trouxe, de vários espaços que podem ter essa abordagem. E às vezes a gente acha que é uma coisa tão complexa, inatingível, como... Ai, quer dizer que eu vou ter que fazer uma hora por dia de meditação e eu não consigo sentar e não pensar em nada. E aí eu vou dar, inclusive, um exemplo prático do que, por exemplo, uma paciente que atendi essa semana, ela estava, né, estava fazendo a consulta com ela, e aí senti essa necessidade de fazer uma prática durante a consulta. Mas era por telemedicina, e ela não estava num lugar exatamente apropriado para você, né, fazer uma abordagem assim. E aí o que aconteceu foi que eu... pedi para ela, só assim, vamos fazer uma prática que é como se fosse um mindful eating, que era simplesmente beber água, né? Beber água e sentir
É, o. Vocês estão me ouvindo? Tô te ouvindo, a Sim. temperatura, né? O toque daquela, né? O tá, o sensação na boca, né? Quando me ensinaram essa coisa do mindful eating, o exemplo que o psiquiatra, era um psiquiatra, o exemplo que ele me deu foi assim: você já comeu maçã várias vezes na sua vida, né? Claro, né? Se eu falando agora sobre comer maçã, você até consegue imaginar o gosto e a textura da maçã na sua boca, né? E claro, né? Mas nenhuma maçã é idêntica à outra. Você já percebeu isso também? Foi claro, tem uma que tem uma mais suco, mais doce, mais ácido, né? E foi exatamente isso. Então, na próxima vez que você comer uma maçã ou qualquer coisa, presta atenção nisso, né? O que que tem de único naquele momento? O que que tem? A gente, até por uma questão de praticidade na vida, a gente categoriza as coisas, né? Maçã é maçã, né? Só que as maçãs não são todas iguais, né? E, inclusive, isso é uma coisa que em saúde mental os profissionais têm que aprender, né? Que a cada interação ela tem algo de único, ela tem algo de especial. Por mais que você já tenha conversado 1.000 vezes com alguém, aquele momento, na milésima primeira vez, aquele momento tem algo de único. Se você souber prestar atenção, você consegue captar o que tem de especial naquela uma interação, né? Então, acho que o Mindful tem muito a ver com isso, de perceber o que tem de especial naquele momento. E cada momento da vida tem algo de especial, né? E na hora que você consegue trazer isso para o seu dia a dia, a vida ganha propósito, a vida ganha significado, a vida ganha colorido. Eu acho, vou, me desculpem o meu francês, eu vou cagar uma regra aqui. Eu acho que o futuro da medicina, da saúde integrativa é ter um filósofo, hein? Ah, eu acho que talvez o futuro de qualquer cuidado com a saúde, não só, né, falando em questão de saúde integrativa, seria trazer para dentro do cuidado da saúde, e que eu acho que é um pouco o que a medicina integrativa faz, mas a crença de cada um, trazer para dentro do cuidado a crença de cada um. Isso é uma coisa que eu tento fazer com os meus pacientes, assim, se você tem uma religião, se você tem uma crença, por que não usar ela a favor de nós, profissionais da saúde, Para do que ela seja cuidado? libertadora e não limitante, né? Exatamente. Para a cabeça abrir e não fechar. Enquanto o Rossi dá uma olhada aí se já tem perguntas, eu queria saber da opinião de vocês, sobre o conteúdo disso tudo que a gente está falando, e de saúde de uma maneira geral, psicologia, medicina de uma maneira geral. O que disso chega na escola? Porque a impressão que eu tenho é que o conteúdo que é transmitido sobre saúde de uma maneira geral nas escolas não é o suficiente para o indivíduo, nem para ele começar a vida, a se cuidar, né? Porque, né, assim, não é sempre que dentro de casa tem alguém muito bem informado sobre saúde, né? O que que você acha disso, Priscila? Com certeza, a gente não aprende sobre saúde, né? Né? A gente aprende sobre doença. A Boa, gente. né, Muito bem falado, sim. verdade. Não aprende. A escola não ensina a gente a se cuidar, né? Eu acho que a Priscila ficou muda, Rossi. Não Tá tá. me Ela tá ouvindo? falando. Desculpa. Ah, Agora agora sim. sim. Tá Desculpa. falando. Eu não tava ouvindo. Agora tá É, falando. então. Ah, Mas. no caso é porque tá ela me não tava ouvindo? falando. Ah, tá. Então tá bom. Mas é o que você falou é maravilhoso, que eles não ensinam sobre saúde, eles ensinam sobre doença, né? Eles não ensinam como ser saudável, eles ensinam como não ser doente. Nem isso, nem isso. Eles Juro. ensinam assim, ó, quando a pessoa fica doente, quando ela tem malária, Ela sente tal a coisa. febre é assim, entendeu? Mas ela não fala assim, ó, para você fazer a manutenção do seu corpo de forma saudável, você precisa se exercitar com tal frequência, você precisa comer de tal jeito, porque
Né? Essa No máximo, questão. põe uma pirâmide alimentar ali e bom. E uma vez na vida na pré-escola e Né? pronto, acabou. É, então, né? Porque o cara, eu tenho. Inclusive, se tiver um jovem aqui assistindo a gente, por favor, escreva aí nos comentários o que que você aprendeu na escola sobre nutrição, por exemplo. Porque eu fico com a impressão que os jovens, por exemplo, eu vejo isso no consultório, os jovens marombeiros, né, que vêm, eles acabam aprendendo mais sobre nutrição, entendeu? Porque o cara aprende o que que é macronutriente, o cara aprende o que que é micronutriente, o cara, porque ele quer um certo objetivo, ele acaba aprendendo isso. Ou, por exemplo, o cara de outras especialidades, tem bastante paciente atleta. Molecada, por exemplo, tem o paciente que está na paciente de categoria de base de futebol. Então o cara aprende como que faz um alongamento, como que faz um aquecimento, como que preserva as articulações, como que se alimenta, né? Porque então, mas no geral a molecada não tá ligada nisso aí, né? Então a gente não ensina bem, mesmo de saúde mental, né? A gente não ensina o pessoal a cuidar da saúde mental Saúde do. mental, saúde sexual, saúde alimentar, não é ensinado na escola. Não é, né? De comportamento sexual, né? Acho que foi muita escola, assim. Eu, por exemplo, tive a sorte de estudar numa escola que uma vez por mês tinha o dia de feira, que a gente aprendia a fazer a feira, a escolher os alimentos, a gente Que legal. aprendia sobre os alimentos, mas assim, a minha escola eu sei que é uma exceção, a escola que eu estudei, eu sei que é uma exceção, assim, mas acho que ela vai saber falar até um pouquinho mais pra gente sobre isso, né? Sim. Inclusive, juntando a pergunta, eu vou perguntar sobre como tem a medicina, a saúde integrativa tem sido ensinada, tem sido inserida nas escolas hoje em dia, porque a minha irmã tem 16 anos e eles inseriram práticas de yoga e meditação na escola, Que principalmente os legal. alunos de ensino médio que estão pensando em vestibular. O meu filho na escola dele tem aula de yoga também. Ele tem 5 anos de idade, tem aula de yoga também. Você tem visto isso, Priscila? Como é que você tem tido notícia disso dentro da escola? Vocês estão conseguindo me ouvir? Tô. Sim. Tá certo. E essa parte realmente pode. A saúde integrativa, ela é realmente, como vocês falaram, uma forma da gente conseguir ver a nossa própria saúde e que a gente não aprende isso na escola. E isso tem surgido cada vez mais, inclusive essa abordagem. Você até tinha perguntado antes quais são os ambientes aí que pode ter. E é importante dizer que está sim nas escolas, e que isso está claro, menos do que a gente gostaria, mas está crescendo cada vez mais, e que isso vai desde crianças para conseguir aprender a parte do que é, por exemplo, as emoções, para ela conseguir reconhecer as próprias emoções. Tem inclusive algumas práticas mesmo de yoga, inclusive, por exemplo, yoga para pessoas que estão passando no vestibular, ou mesmo crianças mais novinhas aí, nos primeiros anos da escola, já podem fazer uma prática de yoga, que tem uma yoga mais voltada para crianças, por exemplo, que traz uma parte mais lúdica, que é claro que você não vai fazer a criança, né, de 6 anos ficar uma hora meditando, mas às vezes são práticas de 3 minutos, que isso já vai desenvolvendo esse autocontrole, esse equilíbrio emocional, para que a pessoa ela vá criando o principal centro, né, de tudo isso da saúde integrativa, é a gente criar autoconsciência. Porque quando você tem autoconsciência sobre você, sobre o seu corpo, o que que você está precisando naquele momento, você deixa de só reagir, né, viver no automático, que as pessoas às vezes acabam estourando aí com outras pessoas, às vezes começa a ter crises até
virando realmente coisas mais persistentes, às vezes algum grau de ansiedade, mas o quanto você consegue se perceber antes mesmo de ter aquela reação, que seria uma reação mais prejudicial para você. Porque no final, o estresse, por exemplo, a gente também aprende na integrativa, que o estresse ele não é de todo mal. A gente precisa de estresse, a gente precisa de estresse, afinal, é o estresse que faz a gente se desenvolver, que faz a gente buscar fugir, às vezes, de alguma ameaça ou buscar alguma coisa que nos faz bem, mas é claro que o estresse crônico que a gente tem todos os dias, isso já começa a ser algo prejudicial. Isso que acaba trazendo na abordagem integrativa. O como você pode trazer essa autoconsciência, desenvolvendo aí esse equilíbrio, que pode ser nas práticas da escola, com aulas específicas para você poder aprender o que são emoções, que emoção será que eu estou sentindo, a trazer momentos de pausa para fazer alguma prática de respiração, alguma coisa que traga foco. Às vezes, coisas lúdicas mesmo são ótimas para trazer foco, porque você vai ficar envolvido. Por exemplo, a própria arteterapia, que é um tipo de abordagem integrativa, você trabalha, às vezes, com materiais, com argila, com pinturas, e isso vai desenvolvendo foco, a atenção, você vai podendo se perceber ao longo do caminho para que você possa realmente fazer ações que são mais alinhadas com o que você precisa. Muito Inclusive porque legal. a ideia é criar realmente essa autonomia, né? Sim. Na escola do meu filho tem um cantinho do pensamento. E o cantinho, porque a minha geração, eu sou dos anos 80, a minha geração, quando eu fui botar ele na escola e falaram que tinha um cantinho do pensamento. O que eu me veio na cabeça é que era o cantinho do castigo, porque na minha época você botava você num cantinho era porque você tava de castigo, né? E eles me explicaram que não, que o cantinho do pensamento é um espaço seguro, que quando a criança não tá se sentindo ok, ela tá estressada, ela tá com uma emoção que ela não tá lidando bem, ela, por livre e espontânea vontade, vai lá no cantinho, senta e fica lá. Aí nesse cantinho tem coisas agradáveis, assim, o cantinho tem uma garrafinha de água, tem um livro, tem um bichinho de pelúcia se ela quiser abraçar, tem uma coisa. Acho isso muito importante, que é assim, se retira, espera o sistema límbico dar uma Não, diminuída relaxa. e depois você decide agir. Isso é uma coisa, isso que você estava falando, Priscila, sobre aprender as coisas, o sentir o corpo. É uma coisa que eu trabalho muito com os meus pacientes, que principalmente aqueles que têm muitas crises de ansiedade, síndrome do pânico. Você consegue identificar os sinais que o seu corpo dá que estão falando, ó, tá vindo uma crise. Tem a autoconsciência do Você seu tá. corpo Cuidado que vai espalhar água para fora da para fora da bacia. bacia. Vai transbordar esse copo. Exatamente. Então, assim, você consegue sentir. Então, eu sempre trago tentar. Tudo bom. Tento trazer. Tento trazer para eles. Eu peço para eles, elas, trazerem para a sessão todos os sentimentos e sensações que eles têm no corpo antes e durante e depois de uma crise. Para conseguir identificar e conseguir diminuir. E uma das principais táticas que eu uso. Inclusive na minha vida, é a respiração, né? É você respirar, e aí lembra do que a Priscila falou sobre a água, é o que eu faço com a respiração, respira, sente o ar entrando, o ar saindo, o seu pulmão
expandindo. Isso que você está falando me remete a duas coisas. A primeira é exatamente isso. O ar nunca, nem a entrada e saída do ar no seu pulmão ou no seu nariz, nem isso é igual. Toda vez que ele entra de um jeito diferente, sai de um jeito diferente. Se você prestar atenção nisso, isso vai te trazer para o momento e estar no momento vai te dar tranquilidade emocional. Então, isso é uma coisa importante. Outra coisa importante, condicionamento. Se você treinar, se condicionar, ficar calmo, na hora que você precisar, você vai usar esse condicionamento. Um exemplo muito claro disso é sono. Tem gente que nunca aprende a dormir, não se condiciona a dormir, a deitar e relaxar. Aí quando deita, fica alerta, não consegue dormir. Terceira coisa que eu. Agora é uma pergunta para vocês, porque é o que o exemplo que a Júlia deu. Me remeteu a uma experiência recente de uma paciente que, como complementação à psicoterapia dela por questões de cunho sexual, ela foi buscar a Kundalini, né? Inclusive com práticas de Kundalini, né? Para trabalhar essa parte sexual que estava travado nela, né? E eu. Quando ela trouxe isso, porque desde jovem me interessei por meditação, fui estudar tal, não sei o quê, e aí me caiu uma ficha e falei, putz, eu nunca tinha pensado nessa possibilidade de como certas práticas podem ajudar de fato, né? Por exemplo, até um casal que está com a vida sexual meio parada, ou mesmo um casal jovem que quer começar a vida sexual, né? Eu nunca ouvi falar de um namorado, uma namorada jovenzinhos que querem ter a primeira vez e que na primeira vez vão fazer uma prática, né? De toque, de coisa lenta, né? Da Kundalini, assim, de ter uma coisa assim. Simplesmente não faz parte da nossa cultura, né? Não faz. A gente, acho que principalmente da minha geração para trás, a gente está com uma cultura do rápido, né? Do Do fast tudo, aí é fast sex, fast. fast tudo. Então, pressa. Então, vamos fazer. Não, não vamos sentir o momento, vamos só fazer. É tudo virou um chiclete, né? Que é a coisa da. Eu tava tendo essa conversa outro dia que eu falei pra. Foi no podcast do 4TalkCast, que é o podcast da Paulinha do Pânico. Da Ana Paula Renault e do Matheus, agora não lembrar o sobrenome deles. Foi super legal participar lá. Um beijo para eles. E a gente tava lá na conversa e surgiu agora. Puta, me fugiu completamente o que eu ia falar. A gente tá falando de acordo coisa de fazer as coisas rápido, mas eu não me lembro. Do que eu ia falar, daqui a pouco eu lembro. Por enquanto a Priscila fala, você vai retomando essa lembrança. A Priscila vai me salvar, mas eu ia falar de alguma coisa dessas coisas da gente fazer Muito tudo rápido. rápido demais, de ser fast tudo. A Priscila tá on? Acho que tá rolando um Sim, delay pra gente, sim. eu falei algumas vezes, mas eu vi essa questão da gente poder ter essa consciência aí que vai mudando, né, essa visão ao longo das gerações e a forma que a gente vê. E aí eu queria até citar, por exemplo, que falou essa questão da gente poder ter contato até, o prazer, e que a gente tem, inclusive, dois tipos de bem-estar. A gente tem o bem-estar hedônico e a gente tem o bem-estar eudaimônico. E a gente precisa desses dois. O bem-estar hedônico, que é aquele do prazer, é aquele, né, que a gente tem no nosso dia a dia com as coisas materiais, digamos assim. E que a gente também precisa daquele bem-estar eudaimônico, que é aquela busca do propósito, aquela busca de algo maior. E que isso vem tomando conta da
gente também ao longo da nossa evolução e que a gente vem entendendo essa importância de poder contextualizar isso dentro da saúde também, da gente ter não só a saúde, mas ter esse lado do bem-estar. Muito legal, né? Não, realmente as pessoas estão cada vez mais interessadas em como ser saudável, né? E como viver bem, como ter uma vida boa, como ter uma vida plena, né? A gente está abandonando um pouco esse imediatismo hedonista, né? E buscando mais um bem-estar, né? De longo prazo, porque realmente na hora que a gente vê pessoas chegando nos seus 90 e tantos anos, chegando bem, chegando, né, saudável, chegando feliz, as pessoas começam a olhar e falar, poxa, eu quero isso para mim também, né? Como é que faz isso aí, né? E a saúde ela tem os seus funcionamentos, né? Quer dizer, a partir de um determinado momento, eu tô com 41, já chegou na minha idade, meu amigo. Se você perder alguma habilidade, vai ser muito difícil você ganhá-la de volta, recuperá-la, né? Então, você tem que desenvolver o máximo das suas habilidades e se esforçar o máximo para preservá-las, porque senão você vai perdendo, a gente vai vendo, né? Às vezes, quando eu era jovem, eu tinha essa impressão, assim, quando eu vi um idoso andando na rua, assim, com muita limitação, eu me perguntava, poxa, mas como é que a pessoa chega nesse nível de limitação, né? Mas é um dia de cada vez. É o que a gente falou no podcast com o Cremite, né? Todo mundo vai envelhecer. Todo mundo vai envelhecer. A gente acha que não vai acontecer com a gente. Um dia você acorda e você fala, meu. É que nem tem uma frase que é do. Desculpa, não entendi. Tem uma frase. Que eu até lembro do o livro, eu não vou lembrar o autor do livro, que é um livro de comédia que chama Socialismo para Milionários. Acho que é do Bernard Shaw. É do Bernard Shaw. Que ele fala que é um diálogo que é assim, né? Como é que você ficou pobre? Como é que você foi à falência? E a resposta é de dois jeitos, aos poucos e de repente. E assim, né? Como é que fica velho? De dois jeitos, né? Aos poucos e de Aos repente. poucos e de repente, né? E a gente tem que se cuidar. Falando um pouco do acesso à saúde integrativa, pessoa que o doutor Renato, ele trouxe sobre essa questão nas escolas, com as crianças. Eu percebo que dentro do SUS existe um grande acesso às práticas integrativas. Tem o UBS que oferece acupuntura, tem o UBS que oferece, enfim, N práticas integrativas. Você consegue falar um pouco disso pra gente, sobre como é que é esse acesso, como é que a saúde integrativa está dentro desse sistema único de saúde para que pessoas com uma renda menor consigam ter acesso? Certo. Então, as práticas integrativas, ela, inclusive, ela tem dentro do SUS e tem dentro de hospitais particulares que já estão incluindo isso dentro dos seus serviços. E, inclusive, tem uma prática, uma política, na verdade, né? Uma política nacional de práticas integrativas e complementares dentro do Sistema Único de Saúde, dentro do SUS, em que algumas unidades de saúde oferecem algumas práticas, e isso se dá através de encaminhamento quando o médico da unidade de saúde, algum outro lugar que tenha a indicação de fazer alguma prática, e aí pode ser direcionado, por exemplo, para algum posto de saúde que tem. Ou, por exemplo, em hospitais, como o Einstein, o Sírio, já oferecem serviços em que existem terapeutas, como por exemplo no Einstein, que existe uma equipe de terapeutas corporais em que eles fazem uma atuação junto da equipe de oncohematologia e que também acaba acompanhando muitos pacientes em cuidados paliativos. E
existe essa abordagem para poder justamente trazer, não exatamente o tratamento da doença como a gente conhece do ponto de vista convencional, de curar e tirar a doença, mas de trazer um conforto, de trazer um acolhimento para aquela pessoa que às vezes está tendo dor. Por exemplo, em paciente internado, eu cheguei a acompanhar no hospital paciente que estava com um quadro de dor e que daí fez, fazendo prática de acupuntura, acaba melhorando os sintomas. Ou, por exemplo, até musicoterapia. Então, algumas ações que às vezes nem vem com o rótulo, digamos assim, de saúde integrativa. A gente sabe que muitas vezes existem equipes que já tem aí dentro dos seus profissionais, ó, às vezes dentro da equipe mesmo, ou voluntários, que trazem a música, a pet-terapia, que vai, por exemplo, animais. Por exemplo, a gente tinha lá na geriatria, às vezes ia os animais para poder visitar os pacientes, também fazer mesmo práticas para toque, para você trazer um pouquinho mais de conforto para o paciente. Eu tive isso acaba sendo muito importante para agregar. Eu tive uma experiência com isso. Eu, porque lá no Instituto de Psiquiatria do Hospital das Clínicas da USP tinha os cachorros lá na... A terapia assistida por cães. É, tinha lá na enfermaria infantil, né? Os cachorros iam lá visitar as crianças. E eu tinha um paciente que ele tinha uma depressão grave e ele, a gente estava com um problema que ele comia muito pouco, e ele estava perdendo peso. E o menino tinha uns 8 anos de idade. E aí, um dia desses que esse paciente não queria levantar de jeito nenhum para tomar café da manhã, era o dia que ia os cachorros. E já tinha ido eu lá, já tinha ido a mãe lá, já tinha ido Deus e o mundo lá, e ninguém fazia o menino sair da cama. Pois bem, o cachorro foi lá. O menino estava deitado na cama. Na hora que o cachorro entrou no quarto, o menino, a cama era encostada na parede, o menino se virou para a parede. Na hora que o cachorro já entrou no quarto. Aí o cachorro foi lá, pegou o chinelo do menino, levou até a beira da cama e soltou o chinelo. O chinelo bateu no chão e o menino ouviu. Nada. O cachorro pegou o chinelo, subiu na cama e colocou o chinelo em cima do menino. O menino pegou o chinelo de cima dele e jogou longe. O cachorro foi lá, entrou entre o menino, assim, sabe, se esgueirando, assim, e era um golden, o cachorro era maior que o menino, né? Foi se esgueirando entre o menino e a parede e ficou deitadinho, paradinho lá entre o menino e a parede. E ficou. Ficou uns minutos, de repente eu vejo a mãozinha do menino fazendo carinho no cachorro. Ah. Terminou com ele e o cachorro indo tomar café da manhã. E foi uma experiência extremamente transformadora, porque não tem ser humano no mundo que ia conseguir o que aquele cachorro conseguiu. Aí eu fui conversar com a dona, com a treinadora lá do cachorro. E ela me contou que aquilo não era algo programado, que ela não tinha dado nenhum comando pro cachorro. Uhum. E que aquilo foi tudo espontâneo do cachorro. O cachorro perceber que ele não estava bem, ele se aproximar e tal, não sei o quê. E aí eu tive uma experiência pessoal que foi, além dessa, que foi, na época, a minha cachorrinha, eu tinha acabado de adotar minha cachorrinha, e ela tem um temperamento muito dócil, né? E aí eu falei, olha, eu acho que eu tenho uma candidata aí para esse treco. E eu cheguei a fazer o curso, né? E ela realmente tinha perfil, tudo. Só que, na hora que eu fui ver o treinamento desses cachorros, realmente é uma coisa muito especial. Por exemplo, uma coisa que eu brincava com a minha cachorrinha, que eu brinco até hoje, eu pego ela pela boca e a gente faz meio cabo de guerra, assim, sabe? Ela é porte médio, assim, ela vira lata, mas é do tamanho de um corgi, assim.
E eu fazia cabo de guerra assim com ela, ainda faço. Quando o cachorro é treinado, por exemplo, para esse fim, ele não pode ter contato do dente com a pele. Não pode. Isso tem que ser abolido. Uma das coisas, tem que ser abolido da vida dele. Porque como ele está lidando com crianças, às vezes com idoso, nem de brincadeira ele pode, por exemplo, né, eu pego a minha cachorra, vou brincar com ela, ela finge que me morde, né? Ela brinca. Nem isso Não pode. pode. É muito especial esses cachorros, o treinamento desses cães, assim, é uma coisa. E da sensibilidade deles, né? É uma coisa assim. Transforma a enfermaria quando os cachorros Ah, entram, dá uma claro, acompanhada também. todo mundo fica doido, todo mundo fica doido. Tô tentando lembrar o nome do cachorro, não tô lembrando. Mas todo mundo é maravilhoso, assim. Uma coisa que eu queria perguntar para a doutora Priscila é que é uma dúvida, não sei se com a Júlia tem acontecido isso também, mas tem sido uma dúvida cada vez mais frequente no consultório. Eu tenho recebido cada vez mais pacientes no consultório com uma demanda expressa ou com uma dúvida já específica de uso de canabidiol ou de outros canabinoides. E cada vez mais pessoas perguntando de alucinógenos do tipo psilocibina, né? E a medicina integrativa também lida com essas novas fronteiras de tratamento dessa natureza, Priscila? Desculpa, pode repetir? A minha pergunta foi sobre canabinoides e psilocibina. No tratamento, em A tratamentos, medicina desculpa. integrativa trabalha com essas novas. Porque isso tudo é muito novo, né? O canabidiol tem estudo, tal, mas a psilocibina está em estudo ainda, né? Os pacientes vêm perguntando isso. Ela está sem áudio? Desculpa, eu não consegui. Se ela puder repetir, por favor. Fala para ela, Rossi. Para você falar. Eu Qual falar? é a pergunta dele? A dúvida do doutor Renato é sobre o uso de canabidiol e psilocibina como tratamento de saúde. Porque é uma coisa que tem aparecido muito para gente dentro do consultório do doutor Renato, no meu Demanda, é. também. Tem aparecido dos pacientes eles trazerem, né, essa questão desse uso. E aí a pergunta é: a medicina integrativa ela vai falar sobre isso? Isso tem aparecido para você dentro do consultório? Deu para entender? Estamos. Essa questão Ela é. tá sem áudio, é isso? Ela disse que estava com falha, ela não estava conseguindo entender o que vocês estavam falando. Você vai restabelecer o Desculpa, eu áudio? estou ouvindo, eu trabalho. Se puder falar a pergunta final. Essa Tá, demanda mas tem. o áudio dela tá aí? Então traz aqui que eu. Que a gente fala daqui. Obrigado. A pergunta é sobre psilocibina e sobre canabinoides, né? Então, canabidiol a gente, né, tem estudo, tudo, outros canabinoides estão sendo estudados, né? Tanto que agora as principais apresentações de canabidiol né, estão fazendo full spectrum, né? E tem cada vez mais paciente aparecendo aqui no consultório perguntando de psilocibina, né? Assim, isso tem a medicina integrativa tem um olhar para essa frente. Algumas práticas que a gente pode fazer. E aí tem as práticas mente-corpo, que a gente começou a conversar um pouquinho mais no começo, essa questão do mindfulness, do yoga. Mas a gente tem também o lado, por exemplo, de produtos naturais. Dentro desse lado de produtos naturais, existe, por exemplo, a fitoterapia, ou mesmo o uso de suplementos, de vitaminas. Isso eu quero deixar bem claro que é uma parte. E que isso
assim como qualquer parte da abordagem integrativa, não substitui o tratamento convencional. A parte dos canabinoides é realmente que vem aumentando cada vez mais. A gente ainda está com evidências em áreas muito específicas, como, por exemplo, no uso de pacientes com epilepsia ou mesmo para pacientes com doenças de demência, que acaba ajudando principalmente em sintomas comportamentais e vem sendo estudado em outras áreas também. Não é uma prática, digamos, que é totalmente assim difundida, que vai ser benefício, digamos assim, para todo mundo, mas que a gente vem crescendo cada vez mais. Eu vou dizer particularmente na minha prática integrativa, eu vou muito mais para lá, para o lado das práticas mente-corpo. Então, eu não tenho realmente uma prática com produtos ou substâncias que sejam essas de fisioterapia ou canabinoides ou outras medicações. Eu acabo trazendo um pouquinho mais desse lado da prática mente-corpo. Mas com certeza é sim uma abordagem que a gente precisa pensar. E aí, dentro desses produtos naturais, vai depender aí do grau de evidência e o como que isso está liberado. Como, por exemplo, os canabinoides, isso ainda está bem escrito, mas outros produtos, por exemplo, aromaterapias, as pessoas elas conseguem isso com uma facilidade muito maior. Então, existe uma gama aí de coisas muito, muito grandes. Sim, né? E cada tratamento tem sua indicação e sua contraindicação, né? Então tem que tomar o cuidado com o mal não faz, né? Porque se tem efeito terapêutico, tem efeito colateral. E se não tem efeito colateral, então não tem efeito terapêutico, né? Com Então é certeza. placebo, né? Priscila, super obrigado pela sua participação. Adoramos a conversa, foi muito informativa. Tá convidada sempre que quiser aqui participar do podcast. Venha dar um alô e venha integrar o nosso time aqui. Muito obrigado. Muito obrigada, Júlia, Marcelo. muito obrigado mais uma vez. Obrigada a você, tá? Sempre complementando e abrilhantando aqui o nosso podcast. É isso. Gente, boa noite. Façam mais perguntas, a gente responde. Façam comentários. Semana que vem vai ser muito legal. Vinícius Poit vai vir aqui, vai falar, vai explicar pra gente como é que a gente muda o nosso quadro político. Será que a gente consegue? Porque tu, Tomara. não, porque todo mundo fala assim: "Ah, esse cara não presta, aquele cara". A gente sabe quem não presta. Por que tá votando nesses caras? E depois, assim, a gente vota e depois faz o quê? Espera até a próxima eleição? Não, não, a gente precisa melhorar. Nós estamos Precisa. mal para burro. Nós estamos muito ruim. É quase uma doença, uma pandemia brasileira aí Né? dos. Dá um apagão. A gente precisa mudar isso. E nós vamos mudar. E aí, semana que vem, nós vamos aprender como é que faz. É isso aí. Gente, beijo. Tchau. Boa Obrigado. Boa noite. noite.